私は選ばれた宇宙の独裁者だ。私はこの地球が欲しい。Eu sou homem. Ah, acredite, eu não quero machucar ninguém. Não! A criatura monstruosa que Spectreman está atacando era um mero chofer de caminhão. Ele foi raptado por caras e levado à base secreta de Gore, onde foi transformado graças ao maquiavélico gênio do cientista. A criatura adquire energia nutrindo-se de lixo e resíduos industriais, o que lhe dá força extraordinária. Terrível transformação. Epílogo. É, não pode me matar. Eu sou um ser humano, uma vítima das circunstâncias. Nenhum ser humano tem essa aparência. Explique-se. Não sei como adquiri esse aspecto horroroso. Eu sou um chofer de caminhão. Eu amo minha mulher e meu filho. Deve estar em estado de choque. Não vê que é um monstro? Não, mas tem que me acreditar. Eu sei que é meu pai. Preciso ajudá-lo. Não podem atirar nele. Eu sei o que estou dizendo. Por favor, me larga. Se eu pudesse explicar o que houve comigo, até parece que estou vivendo um pesadelo horrível. Agora sou um monstro! Spectreman! Sou perigoso! Posso matar gente! Você tem que acabar comigo! Está ouvindo? Mate-me! Por favor, eu tenho medo de machucar pessoas! Eu sou um homem, não quero ferir ninguém! Eu imploro! Destrua-me! Destrua-me! Pelo amor de Deus, por favor. Não posso. Por quê? Porque você é um homem, vítima do Dr. Gore, é isso? Ah, então eu mesmo me mato. Melhor morrer no mar do que viver como monstro. É. Está vendo? É o que eu vou causar! Destruição! Se não me matar, eu mesmo me mato! Papai! Parece que queria morrer. Foi melhor assim, Teru. Papai! É muito estranho que o monstro tenha se suicidado. Pois é, estava pedindo que o destruísse. Muito estranho. É. Ei, chefe! Olha o que eu consegui! Mas onde diabo você se meteu? Parece uma criança, não cientista. Só isso, chefe. Que negócio é esse? Mas é do monstro?
jeito de curar o meu pai? Ele pôs na cabeça que o monstro era o pai dele. No começo eu pensei que ele estava em choque porque ele gostava demais do pai. Ele disse que tem certeza. A senhora não teve mais notícias de seu marido, senhora Okada? Não tive notícia alguma, mas o que será que aconteceu com ele? Estou desesperada. Sinceramente, não sei mais o que fazer. Ele nunca sumiu por tanto tempo. Deve ser muito duro para a senhora. Se não sabe de nada, não dê esperança para a gente. Não se precipite, meu jovem. Não há motivo para acreditar que aquele monstro era o seu pai. Eu sei que é difícil, filho. Trata-se de um caso de polícia e temos que deixar nas mãos das autoridades, entendeu? Não! Teru! Eu sei que meu pai está morto. Não estou mentindo, não. Eu estou sentindo no meu coração. Filhinho, não fale desse jeito. Não vai me dizer que acredita nessa história maluca, vai. Ah, é a imaginação do garoto. A não ser que Boris Karloff voltou a atacar por aí. Eu já estou cheio de piadinhas. O menino estava muito confiante. Não sei, não. Afinal, o monstro agiu de forma estranha. Todos viram. Ele pulou no mar. Por que é que ele faria uma coisa dessas? Terá sido mesmo um ser humano? Ou pensou em fazer um gesto nobre e se sacrificou? Não queria machucar ninguém e queria se libertar de sua sina terrível. Isso mesmo. Muito bom, chefe. Acertou em cheio. Francamente, Kenji, que provas você tem do que está falando? Provas? Provas? Não há nada de concreto. É que eu tive uma ideia para quando o menino ficar bom. É, com uma intuição feminina. Mas a minha intuição não bate com a dele. Caras, aqueles idiotas puseram a mão do monstro numa caixa. Mal sabem eles que a energia magnética de seus tecidos pode regenerá-lo completamente. Sim, regenerá-lo completamente. Seu imbecil, como se atreve a debochar de mim? Seu cérebro diminuto não compreende o gênio que eu sou. Eu sei, mestre, tem razão. Não passo do imbecil, mas faço o melhor que posso. Palavra. Será um triunfo quando aquela mão regenerar o monstro. Sim. E então os terráqueos irão tremer ao perceberem a grandeza de meus poderes. Ninguém no universo se compara agora. Laboratório de análise química. Thank you.
Mas isso é pra criancinha, filho. Você já está grandinho para ouvir essa melodia. Mas eu gosto dela. Continue. Está bem. Assim eu acabo embalando você no sono. Minha casa, minha família. Quem está aí? Um momentinho. Ah! Oh! É papai! Papai voltou! Não vai machucar a senhora, é o papai! Vocês me reconhecem mesmo com esta aparência horrível? Sim! O que o senhor tem? Agora sou um monstro. Por favor, fiquem longe de mim. Cuidado, fogo nele! Não! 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 Sai da boca, vai te machucar! Saiam! Saiam! Não! Por favor, não! Por favor! Não, não é ele! Os dois! Não, por favor! Não! Não, não atirem! Que diabos! Ele voltou para a mulher e o filho! Não. Sim, vamos! Transformação! Solicitação recusada. Estás a descoberto e sabes que não podes te transformar na presença de humanos. Ei, Kenji, vê se acorda. Depressa! Já vou! Mais depressa, Wada, vamos! Estou dando o máximo. Está se afastando. Mais depressa, Wada! O meu pé já encostou no chão. Não dá para correr mais que isso. Desse jeito a gente nunca alcança. Tá bom, tá bom. Esses imbecis atirando em nosso monstro. Não se preocupe, eu vou salvá-lo. Ah, aguenta firme aí, menino. Aguenta. Vamos, abaixe-se, abaixe-se. Vamos, entre aqui no carro. Cabe sim, eu vou dar um jeitinho de você caber. Vem. Se abaixa, está me ouvindo? Vou levar você de volta para o Dr. Gore para ele continuar a pesquisa no laboratório. Vamos, seja bonzinho, vamos. Monstro de Gore. Ah, estão todos desmaiados. É a minha chance.
Spectreman, agora que estás à vontade, transforma-te já e cuida da criatura do Dr. Gore. As ordens. Por que você não se abaixa e anda no carro? Se ficar por aqui, vão chamar a polícia, o exército, a força aérea e até a marinha. Um homem macaco! Seus idiotas desprezíveis! Sou o emissário de um planeta distante. Vim de outra galáxia. Cuidado! Isso machuca! Não atirem! Não atirem! Não! Larga! Você vai ser meu refém. Larga! Cessem o fogo, mas fiquem vigiando. Não! Me larga! Não! Não adianta espanhar, moleque. Não vou deixar você escapar. Caras, largue esse menino. De jeito nenhum. Não. Uma situação dessas, esse garoto veio mesmo a calhar. Parem, parem com isso. Olhe! Atire para matar! Fogo! Podem me matar. Parem. Cessem o fogo. Ele não vai machucar ninguém. Não atirem, por favor. Eu cuido dele. Deixem-me em paz! Não quero machucá-lo, Okada. Idiota! Da próxima vez que você falhar, vou lançá-lo no meio do vácuo e você vai acabar se matando. Poxa vida, mestre. Não tem jeito de me fazer ficar inteligente como o senhor. Pare! Pare com isso, Okada! Vamos! Pare com isso! Tire o menino daqui. Sir. Você está bem, Otávio? Tudo bem. Esta é a hora de você provar que ainda é um homem, Okada.
quero morrer como homem. Você é um homem, e muito valente. Provou isso com seu grande sacrifício. Você é um bom homem, Okada. E voltou mais uma vez à forma humana. Não tenho dúvidas de que o seu sacrifício o salvou. Venha, vou ajudá-lo. Está tudo bem agora. Vai esquecer disso logo, como um pesadelo. Sua mulher e seu filho estão esperando. Vida nova, Okada. Provou que a bondade humana é mais forte do que o mal. Pode se orgulhar disto. Ah, olha ele. Pai! Oh, pai! Como é que você chegou aqui tão depressa? É, como chegou? Que mais pra você? Como você tem que depois isso? Eu explico. Não acho melhor levar esse homem ao hospital antes? Não é assim, claro. Agora está tudo bem. Graças a Spectreman e ao heroísmo do pai de Teru, ao resistir à transformação completa no horrível monstro de lixo do Dr. Gore, a Terra está novamente a salvo, por enquanto. Mas ainda há poluição em todo o planeta. E podem estar certos de que o Dr. Gore e caras vão tirar proveito disso em outro plano para conquistar o mundo. Não percam o próximo e emocionante capítulo de... ドロリとたまったゼリー状の液体、それは異様な怪物の目であった。貿易センターを前に暴れ回るネオヘドロン。噴き出す怪物のガス、閉じ込められる G メン。さあ、来週のヘドロンの大逆襲をお楽しみ。 悔しさを忘れはしない。宇宙を旅して、目に着いた。地球を必ず支配する。ライオン、攻撃の時が来た。私 は科学者、宇宙へ。